Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou o Igor Silva, mais um vídeo para vocês. O nosso tema hoje é se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você. Você vai mentalizar a pessoa, vai trazer a energia dela e nós vamos descobrir se essa pessoa vai pensar em você neste sábado e neste domingo e como ela vai pensar, tá pessoal? Isso também é muito importante. Desde já, peço a vocês que deixem o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, marque o sininho aí para você ser notificado toda vez que um vídeo novo estiver no ar, tudo bem? Bom, vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo. Opção 1, Oxóssi. Opção 2, Iemanjá. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Ogum. Opção 4, Inhansã. Para quem nunca teve nada com essa pessoa. Adapte a sua situação. Vamos começar. Lembrando que é uma tiragem para várias pessoas, portanto, se não combinar com a sua realidade, você já sabe. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o, presta atenção, 2198-655-6776, canal Enigma do Oriente. Não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá bom? Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar extenso. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Número 1, Oxóssi. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Traz energia dessa pessoa para cá, tá, pessoal? Gratidão a todo mundo que está se inscrevendo, todo mundo que tem deixado like, todo mundo que tem ativado o sininho. Vocês são demais. Vamos ver aqui se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Uma carta virada já, hein? Olha que beleza. Será que essa pessoa vai pensar em você? Lembrando que a número 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Então, pessoal, vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo. Para você que escolheu o Pai Oxóssi, o número 1 aqui, o que eu posso falar para você é o seguinte. Essa pessoa vai sim pensar em você neste sábado, nesse domingo, sim, tá? Vai pensar em você com uma energia de mudança. Essa pessoa aqui, ela entende que está na hora dela mudar as coisas e sim, haverá um reviravolta na situação de vocês. As coisas realmente vão mudar bastante. Aqui aparece que essa pessoa aqui vai se aventurar em vir falar com você. É uma pessoa que ela pensa nisso bastante, pensa com frequência, pensa em trazer uma estabilidade para essa relação. Essa pessoa pode sim estar com alguém, tá? Adapte a sua situação. Mas ela não para de pensar em você. Ela não está bem onde está e fica pensando demais em você. É uma pessoa que tem possibilidade de outras pessoas, porém, só você importa para essa pessoa. Por isso que ela vai agir, ela não consegue mais ficar no mundinho dela parada como estava. É uma pessoa que ela vai querer, aqui ela vai querer uma reconciliação. Ela já pensa nisso, ela pensa em curar os problemas que aconteceram e deixar fluir a prosperidade amorosa que ela tem por você. Ou seja, essa pessoa aqui deseja ter um começo no relacionamento com você de novo. Ah, mas nada, tá. Um começo de um relacionamento. O que é um começo de um relacionamento? Uma amizade,
Adapte a sua situação. Ela quer começar de novo um relacionamento com você, até chegar à oportunidade de ter de novo o amor com você. Essa pessoa aqui, quando ela pensa em você, ela pensa com uma energia de amor ainda. Ela pensa com uma energia de envolvimento e de amizade, de uma nova etapa na amizade, para poder sim conseguir concluir os objetivos que ela tem determinação. Então entenda, adapte a sua situação. Essa pessoa aqui, ela pensa, vai pensar em você como uma energia de reestrutura, de consertar erros e uma reestrutura. Por quê? Essa pessoa não consegue ser tão fria como ela achava que poderia ser. Essa pessoa, quando pensa em você, de novo, ela pensa com estabilidade, pensa em mandar uma mensagem positiva para poder ter uma harmonia com você novamente. Ou seja, para poder voltar a falar com você, para poder tirar qualquer tipo de mau clima que possa estar ainda acontecendo entre vocês. Essa pessoa entende que você é uma pessoa importante para ela e quer trazer bons momentos para vocês. É uma pessoa que, quando pensa em você, ela pensa da seguinte maneira: de mandar uma notícia, renovar as emoções. É uma pessoa que agiu com certa imaturidade, mas essa pessoa aqui, ela tem boas intenções com você e quer trazer notícias que possam te agradar. Essa pessoa aqui, ela pode ser mais nova que você na idade ou no pensamento. Por isso ela age com certa imaturidade. Porém, é uma pessoa que, quando pensa em você, ela pensa com uma energia boa. Hoje, o que ela está pensando é vir até você, demonstrar amor, demonstrar o que sente, poder consertar algumas coisas, tá? E sim ter uma conversa com você, aonde vocês possam sim se acertar para poder ter uma estrutura novamente como amigos e depois sim poder ter alguma coisa. Essa pessoa entende que você é uma pessoa com coração bom, que você é uma pessoa que tem amor por ela ainda, ela acredita nessa possibilidade e por isso vejo ela querendo agir para ter uma aproximação com você. Neste sábado, nesse domingo, ela vai pensar em você sim, com essa energia que eu falei. E com energia de saudade. Por quê? Essa pessoa tem muitos pensamentos em você e tem muitos sentimentos. Você representa para essa pessoa uma energia de recomeço, uma energia de elo. Vocês estão muito conectados uns aos outros e por isso que essa pessoa tem uma certa dificuldade de seguir a vida dela, deixando você para trás. Por quê? A conexão entre vocês é uma conexão muito grande, então você envolve muito essa pessoa. Vocês têm toda uma história ainda. Aqui existe sim uma sintonia, por isso que não é tão fácil essa pessoa seguir a vida dela e por isso também que você não consegue esquecê-la, tá? Vocês têm sim uma ligação bem forte. Essa pessoa vai pensar em você com uma energia de reestruturar a vida dela. Te equilibrar, vai pensar assim em você com uma energia de renovar a amizade. Para quem está bloqueado, vai voltar a falar com você, vai dar um sinal de vida, tá? Para daí tentar assim algo a mais, tentar uma reaproximação, tá bom? Fica a dica para você. Essa pessoa não te esquece, não te esqueceu e você tem sim uma importância grande na vida desse ser humano que você trouxe para cá. Claro, adapte a sua situação, porque é uma tiragem para várias energias. Opção 1, Pai Oxóssi. Coloque nos comentários o seu nome, o nome das pessoas que você gosta, para que Pai Oxóssi abençoe o seu caminho, traga para você prosperidade, saúde, traga para você realmente tudo aquilo que é seu por merecimento, tá bom? Lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? A resposta da promoção é via gravação de áudio pelo WhatsApp.
sem necessidade de marcar horário, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Hoje eu tô um pouco rouco, pessoal, muitos vídeos, né? E é normal que chega uma hora que a voz peça socorro. Vamos na opção número 2 da Mãe Iemanjá. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado e nesse domingo. E como ela vai pensar, tá bom? Lembrando que a opção 2 da Mãe Iemanjá também são para pessoas que nunca tiveram relacionamentos. Tá bom? Desculpa, são para pessoas que já tiveram relacionamento. Adapte a sua situação. Para você que tem um relacionamento ou para você que já teve aquele relacionamento com aquela pessoa. Tá bom? Pensa nela, traz a energia dela para cá. E vamos sim descobrir agora. Aqui no canal Enigma do Oriente, pessoal. Vamos descobrir agora se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo. Traz a energia dessa pessoa maravilhosa para cá. Viva Mãe Iemanjá. Quem ama Mãe Iemanjá, coloque o seu nome aí na corrente de oração. Coloque o nome das pessoas que você gosta para que a Mãe Iemanjá abençoe seus caminhos. Será que essa pessoa vai pensar em você? Como ela vai pensar? Vem para cá, traz a energia dela para cá. Vamos ver. Muita gente conseguindo seus objetivos aí. Tô lendo aí os recados aí. Gratidão, pessoal. Realmente esse é o propósito. Que você consiga melhorar a sua história, a sua vida. Que você consiga os seus objetivos. Essa é a maior realização para o canal, pode acreditar. Pessoal do número 2, se essa pessoa aqui vai pensar em você neste sábado, neste domingo. Aí começamos com o Rei de Paus. O Rei de Paus fala o quê? Essa pessoa aqui, gente, vai pensar assim em você, vai pensar numa energia de tomar uma iniciativa. Por quê? Essa pessoa tem desejo por você, essa pessoa, ela está tomando coragem para tomar uma iniciativa em relação a você. Essa pessoa aqui, quando ela pensa em você, ela pensa na paixão, pensa no desejo, ela pensa em todos os sentimentos que fazem você especial na cabeça dessa pessoa. Então, portanto, adapte a sua situação. Essa pessoa aqui vai pensar em você com paixão, com desejo, com vontade de ter você ainda. Essa pessoa aqui vai pensar em você também com algum tipo de remorso por alguma coisa que possa ter feito a você, tá? É uma pessoa que hoje ela busca ter sabedoria, por isso que ela está calada, está na dela, porque ela só vai se mover com segurança. Por isso que ela está tomando coragem, para poder sim agir com cautela, mas ela vai vir te procurar, ela já pensa nisso, tá? Por quê? Porque essa pessoa aqui te vigia, vai te mandar mensagem. Por quê? Esse distanciamento, esse tempo sem estar com você, deixa essa pessoa realmente muito mal. E ela, movida pela paixão, pelo desejo, ela vai agir. Essa pessoa não está bem, tá? Ela se encontra mal. Existe muito amor por você, existe uma energia de amor. Essa pessoa aqui adora a atenção que você dava a ela, adora o cuidado que você dava e a forma que você se dedicava a ela. Eu vejo aqui essa pessoa realmente querendo uma oportunidade de conversar com você, se expressar, falar o que ela sente, demonstrar o que ela sente. Por quê? Porque eu vejo aqui as coisas se equilibrando para vocês novamente. Eu vejo aqui essa pessoa reavaliando a vida dela sem você e avaliando a vida dela com você. E quando ela faz esse somatório, ela entende que com você a vida dela é melhor, tá? Além da ligação que vocês têm muito forte de outras vidas, essa pessoa sim vai te surpreender, porque ela ainda tem um grande sentimento por você e ela sabe realmente o seu valor, tá? Essa pessoa aqui, ela tem total consciência da sua importância na vida dela, mesmo não estando juntos. É uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa com medo de te perder de vez, por isso que sai a carta do carro falando que ela vai se movimentar, essa situação vai se resolver com rapidez, tá? Vai ter uma mudança positiva para sua vida em relação a essa pessoa aí. Então entenda bem,
Essa pessoa vai pensar em você com uma energia de amor, com uma energia de resolução. Essa pessoa entende que você realmente marcou a vida dela. Você tem uma importância muito significativa na vida dela. E ela não poderia ser doida nem maluco de negar uma coisa dessa, tá? Aqui há sentimentos, são sentimentos verdadeiros, tá? Não é brincadeira. E tem total possibilidade de vocês se acertarem e reescreverem a história de vocês de uma forma mais ampla, tá, pessoal? Aqui essa pessoa não consegue te esquecer. Por mais que ela tente, não há como te esquecer porque existe amor. Aonde existe amor, não tem como a pessoa fazer nada, tá? Ela pode estar com outra família, ela pode estar fazendo o que for. Só que você tem a sua importância na vida dela e vejo aqui que ela vai sim lutar por isso. Ela já pensa nisso e vai tomar iniciativa, tá? Ela está tomando coragem para fazer isso. Adapte a sua situação, é uma tiragem para várias energias, não tem como combinar para todo mundo. Mas para a maioria das pessoas, essa pessoa não vai ficar parada. Ela vai sim tomar um caminho, vai sim fazer alguma coisa. Quero lembrar vocês, tá? Deixe o seu nome aí na corrente de oração para que a mãe Iemanjá abençoe você, abençoe o seu caminho, traga para você felicidade, traga para você tudo que é seu por merecimento, tá bom? Coloque 7 pedidos para que a mãe Iemanjá possa trazer para você. Não combinou com a sua realidade, você acha que não tem nada a ver? Participe da promoção de Responda às 5 Perguntinhas. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Vamos para a opção número 3. Pai Ogum, para quem nunca teve nada com essa pessoa, é uma amizade nova, é alguém do passado que você está gostando. Mentaliza a pessoa, traz a energia da pessoa para cá e vamos descobrir se essa pessoa vai pensar em você, tá? Lembrando, você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo? Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Traz essa energia maravilhosa dessa pessoa para cá. Vamos ver se ela vai pensar em você neste sábado, neste domingo. Mentaliza a pessoa. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, opção 3. Então, pessoal, pessoal do número 3 aqui, você que nunca teve nada com essa pessoa, se esse ser humaninho vai pensar em você neste sábado, neste domingo, com toda certeza vai pensar. Vai pensar com uma energia de quê? 4 de copas. Essa energia representa o quê? Essa pessoa vai pensar em se aventurar, em ter uma oportunidade com você. Por quê? Porque essa pessoa estava assim à espera de uma nova pessoa, de um novo amor, porque essa pessoa saiu de algum problema no passado que ela precisa se revitalizar. E você representa essa energia de amor, de esperança. Então ela está pensando em você com essa energia de oportunidade. Essa pessoa aqui, ela já pensa sim em ofertar para você o que ela sente por você. Ofertar o amor, se comunicar, deixar as coisas fluírem. Por quê? Essa pessoa está tendo um sentimento importante por você já. Eu vejo que ela vai te dar algum tipo de notícia importante. Veja aqui que vocês viverão um momento de muita paixão, um momento muito gostoso. Essa pessoa está sozinha no momento e vai sim se entregar a você. Vai sim permitir que aconteça essa oportunidade na vida de vocês. Ela tem outras opções, porém quer saber de você. Para quem sabe que essa pessoa é casada, ela vai escolher você. Por quê? Porque aonde ela está, com quem ela está, as coisas estão muito ruins, está carregando o mundo nas costas e ela não vai ficar nessa situação. Por isso que ela está escolhendo você e vai ter a pretensão de ofertar o amor dela para você. É alguma coisa realmente relacionada a um relacionamento sério. Por quê?
Essa pessoa aqui, ela vai te fazer um convite. Um possível namoro, um possível casamento, um possível noivado. O sentimento é muito forte, ela vai querer sim vivenciar com você momentos de amor. E ela entende que você tem todas as qualidades que ela pode sim querer em uma pessoa. E vejo aqui ela nutrida pelo sentimento, se permitindo vivenciar esse relacionamento com você de uma forma ampla, mais segura. Essa pessoa quer você na vida dela. Adapte a sua situação. Essa pessoa quer você e vai lutar por você. Vai pensar nesse sábado, nesse domingo com essa energia. Uma energia de amor maior em relação a você. Aqui existe muito desejo, tá? Por isso ela vai agir com rapidez. Vai te mandar mensagens, vai se comunicar, vai te fazer um convite daqueles. Irrecusável. Um convite, porque essa pessoa tem muito desejo sexual por você. Eu vejo ela aproveitando essa oportunidade, levando as coisas com mais alegria, com mais leveza e concretizando aquilo que ela quer, que é o envolvimento com você de uma forma deliciosa, para ser mais exato. Sim, ela vai pensar em você com uma energia fantástica de aproximação, uma energia que vai permitir vocês vivenciarem o melhor da vida de vocês. Essa carta aqui fala que essa pessoa aqui, você e ela, essa pessoa já está apaixonada por você, tá? Tem muito desejo sexual aqui. Haverá uma movimentação rápida, ela não vai conseguir ficar longe de você por mais tempo. Ela está com um ponto de vista totalmente diferente e vai sim se seduzir e te permitir transformar a vida dela. Vocês vão ter alguma coisa, vocês vão ter um relacionamento. Você e essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo. Vem estabilidade, vem notícias boas aí. Muita paixão, muito fogo e oportunidades ocorrerão. Pode esperar que você, essa pessoa aqui, ó, vai ser uma coisa maravilhosa, gente. Ela vai pensar em você querendo o mundo com você. Aí tá nas suas mãos, né? Você quer? Você vai permitir? Desde já, coloque pro Pai Ogum o seu nome, o nome da pessoinha, o nome das pessoas que você quer bem, para que sim, aconteça com muita rapidez, tá bom? Essa foi a opção número 3 do Pai Ogum. Se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho ou participe da nossa promoção de responder as 5 perguntas. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Opção 4, a poderosa, maravilhosa Manhã-Sã. Que a Manhã-Sã abençoe todos que aqui estão, que abra o caminho de todos vocês, que a Manhã-Sã possa trazer para vocês tudo que é aquilo que é seu por merecimento, tudo de bom para sua vida. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Traz a energia da Manhã-Sã para cá. Traz a sua energia, traz a energia dessa pessoa para cá. E vamos ver com a Manhã-Sã se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo. Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza essa pessoa, por favor. Opa, veio duas cartas, mas vamos aceitar, né? Será que essa pessoa vai pensar em você nesse sábado, nesse domingo? Lembrando que é pra você que nunca teve nada com essa pessoa, hein? Então, pessoal, essa pessoa aqui vai pensar em você? Mas é claro que vai. Vai pensar em você como energia de começo, como energia de trabalhar, se dedicar para ter alguma coisa com você. Eu vejo essa pessoa aqui acreditando nos seus sentimentos, pensando muito nisso e querendo colocar os planos em prática. Haverá um destrave entre você e essa pessoa. Algo rápido vai acontecer. Por quê? Essa pessoa que já pensa assim em um novo envolvimento com você, é uma pessoa que quando pensa em você, pensa numa energia de equilíbrio maravilhosa, pensa na sua energia, pensa em trazer carinho e organizar a sua vida e se organizar. Essa pessoa tem muito amor por você
Vejo ela se permitindo vivenciar esse relacionamento com você. Essa pessoa, ela ama a forma que você dá atenção a ela, a forma que você se dedica, e essa pessoa vai sim entrar nesse relacionamento compartilhado com você. Haverá uma mudança nessa relação de vocês aqui, aonde vocês vão sim para uma nova etapa, para uma nova era. Uma era de relacionamento. Essa pessoa vem te propor realmente a felicidade máxima. Ela acredita que pode ter uma família com você, pode realizar os seus sonhos de viver um amor da forma que você sempre quis. Vejo plenitude e alegria entre vocês. Essa pessoa vai pensar em você com uma energia de amor mesmo. E ela vem ofertar esse amor. Ela já pensa em te procurar, falar o que sente, falar o que quer, falar o que deseja. Por quê? Essa pessoa está encantada com você. Já existe sentimentos. O seu poder de sedução realmente marca muito essa pessoa. Ela lembra de você com muita paixão. Você representa para essa pessoa uma energia de novidade. Por isso que eu vejo que é um sentimento que vem crescendo. Essa pessoa aqui, ela sente muito desejo de se comunicar com você. Mais uma vez, a sua sensualidade é contagiante para essa pessoa. Essa pessoa aqui é encantada com você, tá? Pode ter certeza que você e essa pessoa, sim, vão ter algum momento aí a mais, tá? Vocês realmente estão traçados a ficar juntos. Eu vejo que essa pessoa vem à espera de um amor desse há muito tempo. À espera da felicidade, à espera de ter notícias suas. E vai ter uma harmonia cada vez maior, tá? Essa pessoa hoje, ela fica esperando você mandar mensagem também. Na verdade aqui, gente, vocês já são quase um casal, né? Porque realmente essa pessoa já está fazendo altos planos para equilibrar cada vez mais a situação de vocês. E aqui sim, pode ter certeza que o envolvimento aqui é questão de tempo para vocês passarem para outro patamar, tá? Realmente aqui existe amor, existe carinho, existe dedicação, atenção. Existe uma energia maravilhosa de querer estar cada vez mais juntos. Então, só posso dar os parabéns para quem escolheu a opção 4. Amanhã só vem aqui concretizando essa tiragem e dizendo para você que você só não vai viver o amor com essa pessoa se você não quiser. Essa pessoa aqui, ó, está nas suas mãos. Coloque nos comentários o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. Coloque seus objetivos e que amanhã só entrega para você tudo que é seu por merecimento. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Esse é o meu, o nosso, o seu canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todo mundo que está vendo esse vídeo. Pessoal do Brasil, Portugal, França, Paraguai, Uruguai, Japão, Egito, Estados Unidos, pessoal do México. Muita gente assistindo os vídeos. Holanda, Alemanha. Pessoal, gratidão. É um sonho realizado. E um beijo pro pessoal da Espanha. Enigma do Oriente.